Gente desajeitada para ser só uma coincidência. Temos que descobrir quem está por trás disso. Os PJ Masks já vão chegar! Noite adentro! Noite adentro! Noite adentro! Opa! Paradinha Safar! É noite na cidade. E um time corajoso de heróis está pronto para encarar os vilões malvados e impedi-los de estragar o seu dia. A Maia se torna... Corujita! Greg se torna... Lagartixo! Connor se torna... Menino gato! Ai! Uau! Estou bem. Viram? Vamos checar algumas gravações feitas hoje pela cidade. Com certeza tem algo deixando as pessoas desajeitadas. Mas o quê? Eu não sei, mas deve ser péssimo ser tão desajeitado. Uau! Eu estou bem. Vejam! Do outro lado da cidade! É perto da biblioteca. Para o felino móvel. Uau! Podemos ir no lagartixo móvel? É, você parece um pouco inseguro com os pés. Nem pensar, entrei no felino móvel assim de propósito. É a minha nova técnica de me apressar. Cuidado, lixo! Talvez outra pessoa devesse dirigir. Pessoal, por que estão pensando que estou desajeitado? Eu estou com tudo sob controle. Vejam! O laboratório do Romeu! Sabia que o Romeu estava por trás disso. Está na hora da velocidade de gato. Espere, eu quero sair primeiro. Vamos proteger do lado de fora, sabe? Talvez eu devesse ajudar. Não precisa, vamos atacar. Opa, botão errado. Uau! Pulo do gato! Super aderência de lagarto! Répteis contorcionistas! Vocês não têm chance, PJ Masks? Agora, que tipo de desajeitado vai ser melhor para o lagarto grudento? Tropeção, atrapalhado... Não! Mãos furadas! Perfeito! O que está acontecendo com minha super aderência de lagarto? Au! Só checando se o lagartixo está bem aqui de baixo. Diga, pessoal, o que está acontecendo? Eu não sei. Eu não consigo mais me segurar no poste. É claro que não. Graças a mim você está com as mãos furadas. Então esse é um tipo de raio desajeitado. Não um tipo. O raio desajeitado mais genial de todos. Essa não. O lagartixo foi atingido. É, porque não quer admitir que foi atingido também. O lagartixo só saiu do felino móvel pela sua direção desajeitada. Desajeitado? Eu? Nem pensar. Observem meus movimentos de gato enquanto eu desativo aquele raio. Super velocidade de gato. Não, menino gato, prefere. Uau! Talvez ele não tenha sido atingido. Super pulo. Ei! Precisamos proteger a corujita do raio. Ela é a única que não foi atingida. Além de mim. Mas vamos lá. Eu vou desviar o raio com essa placa. Mãos furadas! Eu te ajudo. Vai ser fácil pra mim, já que eu não sou desajeitado. Estão todos bem? Estou. O quê? Não! Agora está desajeitado
Catástrofe! Vocês dois estão muito desajeitados. Como podemos reverter isso? Por que não admite que está desajeitado também? Porque eu não estou. Eu sou tão gracioso quanto um gato. Uau!